Você já pensou vir de trem de Cascavel a Iguatemi? Você já pensou poder ir para a praia de trem? Imagine você sair do Iguatemi e poder ir até Cascavel. Vamos nessa? Olá, eu sou Roberto Viana. Durante algum tempo eu consegui algumas coisas para Fortaleza, melhoria da vida das pessoas, junto ao Ministério Público, junto ao MC, junto à Prefeitura. Eu trago agora uma nova visão, uma proposta de mobilidade urbana, um trem, o tramway, ou tram, como os europeus chamam, que vai fazer a ligação do Shopping Iguatemi até a cidade de Cascavel. A ideia é construir uma linha de tramway sobre o leito da Avenida Washington Soares e CE 040, sem haver necessidade de desapropriações. Isso vai trazer progresso, beneficiando milhares de pessoas, trabalhadores e estudantes em geral, que usam o transporte no seu dia a dia, facilitando a vida da nossa população. A fase 1 interliga o shopping Iguatemi com a cidade de Cascavel. Propomos uma segunda fase, interligando as cidades de Cascavel até a cidade de Horizonte. O tramway é um sistema de composição similar ao que chamavam antigamente de bonde. É um trem de superfície, elétrico, silencioso, rápido e que consegue trafegar junto com os veículos nas cidades sem necessidade de um leito específico. Os trilhos podem ser posicionados sobre as ruas da cidade, garantindo uma integração segura e de fácil acesso para os usuários. Na Europa, as pessoas convivem com o tramway no meio da rua. Diferentemente dos trens que são comuns no Nordeste, o tramway está integrado às ruas, às praças
junto com a população. Ele para nos semáforos, ele convive com automóveis, ônibus, bicicletas, sem haver de forma nenhuma empecilhos na sua operação. Nossa proposta é que no leito da Washington Soares, o tramway possa ser integrado à nossa comunidade de forma similar ao que ocorre na Europa. Juntamente com a operação na Washington Soares, a sequência de operações na CE 040 ocorrerá da mesma forma. Ele pode conviver com o fluxo de veículos normais, caminhões e com a população na via, sem nenhuma solução de continuidade. Conforme você pode observar, o tramway está parado na Central Station de Amsterdã para o embarque e desembarque dos passageiros. Uma operação simples, não necessita de uma estação de grande porte.
Nessas imagens gravadas em Bruxelas, pode-se observar que o trem tem um posicionamento junto da calçada, ou passeio, como é conhecido, o que facilita o acesso de cadeirantes, o acesso de mães com carrinhos de bebê, pessoas com alguma deficiência de mobilidade. Estamos aqui na Avenida Sebastião de Abreu, ao lado da entrada leste do Shopping Iguatemi. O objetivo é apresentar esta alternativa para que a engenharia de trânsito e a equipe de obras possa definir o melhor local para a instalação da primeira estação. Seria a primeira estação que vai interligar o tramway do Shopping Iguatemi até a cidade de Cascavel. Estamos aqui ao lado da entrada sul do Shopping Iguatemi. Esta é a segunda opção para a colocação da segunda estação. Essa estação será posicionada em frente ao Shopping Iguatemi. Também será definido seu posicionamento a partir de análise da engenharia de trânsito. Nessa visão aérea, você pode observar a posição relativa da estação. O conceito que propomos traz a ideia de integrar o novo serviço do tramway, trecho Iguatemi-Cascavel, com a linha leste do Metrofor. Essa integração pode ser no shopping ou áreas próximas, a serem definidas através de um estudo. Estamos agora no canteiro central da Avenida Washington Soares. A nossa proposta é que o tramway, ou tram, como os europeus chamam, faça a sua circulação exatamente neste local, aproveitando que é um espaço pavimentado, livre de obstáculos naturais, possui um leito perfeitamente nivelado para a circulação do trem. Nesse trecho da avenida, as imagens permitem observar o que seria o percurso do trem em movimento, andando ao longo do leito de trilhos. Os trilhos serão lançados exatamente sobre o canteiro central. Será necessário realizar um ajuste em relação à ciclovia, mas são detalhes que a engenharia de trânsito poderá resolver. Propomos a instalação dos trilhos sobre a ciclovia no canteiro central. Opção 1. Ela não exige desapropriações. Uma alternativa é a instalação dos trilhos nas vias de rolamento ao lado do meio-fio, conforme mostrado na opção 2. Inclusive, a opção 2 se assemelha ao modelo mais usado na Europa, os trens circulando nas vias ao lado dos carros, ônibus e vans. Nós propomos que as empresas de ônibus que fazem as linhas para essas cidades se organizem em um consórcio para operar o tramway e os motoristas sejam treinados e capacitados para operar os trens. Nós propomos a criação de linhas de ônibus entre as cidades e comunidades
que ficam distantes da CE 040 para fazer a integração de forma perfeita para todos. O futuro não se cria sozinho. É preciso construí-lo no presente a partir das decisões que tomamos. Vamos nessa?